Tá, loja da igreja tem o quê? Campo das Flores. Tem o quê? Nada, né? Aí, vai lá, vamos quebrar lá. Agora nós temos. É, eu não tenho, cara. Eu gastei ali, tu não viu? Vai, tenta aí pra mim. Vai, tu vai ter que ir sozinho quebrar. Vai, né, Pony? Eu não comprei. Claro que comprou. Muda logo isso aí. Mudou, agora vai. Agora deu ruim, hein? Agora o bicho vai vir. Agora o bicho vai pegar, hein? Vamos lá. Ih, rapaz, esse cara tá bolado. Achei din-din. O maluco de esgrima aqui, mano. Toma. Fica que tá agora de presente. Toma. Eita, rapaz. Sai. Ih, os caras tem bomba, hein? Isso aí! Ih, rapaz! Os caras tão vindo de brincadeira não, hein? E aqui? Tô viajando aqui, tem moeda e sangue. Que isso, cara? Foguetinho? Tomei. Sai. Caraca, tá chato já isso aqui. Ei, tem mais gente. Tomou. Bora, cara, pega moeda não? Ih, ó. Pega não. Eu tenho que tomar no braço, mano. Lá no outro lado. A gente tá fazendo merda aqui, mas eu morri. Eu acho, né? Morri. Valeu. Ih, cara, tá danando. Ah, qual é a Paulinho? Porra, você também. Vou morrer logo aqui, cara. Pô, vai dar certo isso aqui não, hein? Aí, morri. Morreu. Caraca, mano. Já tá aberto, né? Fala que já tá aberto. Tá aberto já, ainda bem. Vou pegar aqui um negocinho que tem aqui pra mim, de presente, né? Sempre tem. Um presente pra tu. Presente pra tu. Porta batendo no vento, continua batendo no vento. Toma aí, né? Pra tu, pra não bater no vento, pra não bater no vento. Então, nós tomamos nós dois agora. E tem um negocinho pra tu ali, mas não sei se você vai pegar, porque tá batendo no vento, porque não bater no vento. Eita!
Toma. Eita, não. Comi. Pegando fogo, bicho. Que isso, cara? É muito, cara. Que isso, cara? Comi de novo, agora morri. Tomou também. Então foi o que tomei. É melhor um cada vez, não? Pode embora. Que difícil, hein? Já passei. Cuidado aqui, bicho. Tomei. Que torrado. Caraca, mano. Que merda. Tomara aí, hein? Caraca, pô. Tá demais, hein? Vou dar um pouquinho de sangue aqui, né? Um pouquinho de ferro, né? Vou passar. Um pouquinho. Quer ter mais sangue? Porque é sangão, eu gostei, hein? Sangão. Deve ter trap aqui, ó. Não tem de elástico, de fio.